Consegui cambar agora, mas ainda tô muito fraco. Cadê você, cara? Cadê você para eu filmar? Seu Nilson! Vem cá pra eu filmar, cara! Vem cá pra eu te filmar! Pô, eu tô achando muito legal! Já consegui até cambar, cara! Mas, por exemplo, a buja tá mal armada! Entendeu? O leme tá funcionando muito bem. Essa buja não tá numa posição legal. Eu tenho que fazer aquele pulo. Ela tem que... É. Na outra coisa também, ela tá mal caçada. O vento tá forte. Eu tinha que estar com uma escota. Pra regular, caçar ela um pouco mais. Entendeu? Isso vai aí, cara, vai fundo. O teu caiaque tá andando muito bem, cara. Hein? Tá andando bem. Nossa, tá muito legal. Já tenho que me habituar com ele, né? Eu tô achando o barco tá bem neutro. O que é? Três o quê? Tô te ouvindo não. Eu acho que tem que ser com 3 metros mesmo, viu? A distância da ama. Acho que muito pouco. Vou tentar orçar um pouquinho mais. Oi? O leme tá soltando aqui, cara. O remo. O remo. Mas assim, tá numa segurança muito boa. É difícil ele comigo andar como anda com você, cara. Eu agora, olha, tá, eu tô achando que... Não deu nem pra usar direito.
Porque o barco, porque estava com muito vento, ele começou a dernar demais. Hein? Olha só como é que o barco está orçando sem a bolina. Estou sem a bolina. Hein? Não estou numa orça boa? Hein? Eu vou caçar mais ainda a vela. Ver o que vai acontecer. Ih, cara, cambei sem querer. Hein? Eu vou botar a bolina para você ver, tá? Vou botar a bolina, hein? Agora ele tá com a bolina. Como é que tá a câmera aí, cara? Tá filmando, eu acho que tá filmando, cara. Vamos ver se eu pego mais embalo. Como é que tá armando a minha vela aí? Oi? É. Um pouquinho de água que eu vou tirar. O vento tá morrendo, né?
Denilson, eu queria comparar a ama do tabaco com o meu, entendeu? A minha tá muito, eu acho muito enterrada. Não acha, não? Ah, mas solta vento como ela tá afundada. Nós estamos naquela praia lá, né? Oi? Nós estamos naquela praia lá, né? No travesse tá indo legal, né? Hein? Olha a velocidade no travesse agora. Eu vou ter que levantar aquele banco, Genilson. Você tá lá em cima, eu consigo fazer escora. Chega a estar surfando no través, hein? Chega a estar surfando aqui no través. Tá andando, cara. Eu acho que eu consegui escorar, levantar o banco, consegui escorar no contravento, vai andar bem mais. Mas no través tá andando legal, ó. Se tivesse com a escota da buja aqui na mão, já está regulado legal. Oh, mas o leme eu acho que está aprovado. Denilson, tomara que esteja filmando, hein? Vai pegar, né? Vou tirar a bolinha aqui. Ih, cara, o mordedor foi pro espaço. O mordedor da bolinha. É. Thank you.
mordedor decente. Não. Oi!